500. Okay. 100 above. 400. Minimum. 300. $200. $100. $50. $40. $30. $20. Retard. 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 Well deployed. Reverse ready this out. Solo Brasília, boa tarde. No Chané 6232, livrou na tua escuta. Solo, boa tarde. No Chané 6232, livrou. Uniforme, quilo, vai para a tarde da Lima Meia. Uniforme, quilo, vai para a tarde. Entra aproximando-se da Lima Meia, o Chané 6232. Lima 419, o Chané 6232, obrigado. Vamos mandar menos para ir embora.
acontecendo. Tá.